Ei, aquele caso daquela jovem, a Gabriela, lá de Pirabeiraba, né? O Leonardo, o principal suspeito aí de ter atirado nela, ele se entrega à polícia neste momento. O repórter Rafael Augusto está na delegacia. Olha só, Leonardo se entrega à polícia neste momento aqui em Joinville, hein, gente? Aquele caso da Gabriela ganhou repercussão nacional do tiro, que segundo ele foi acidental, atingiu o peito dessa jovem, se entrega neste momento na delegacia, aqui na delegacia de Joinville. Vamos lá, Rafael Augusto. Acabou de chegar, nesse momento, aqui na Delegacia de Homicídios de Joinville, Leonardo Nathan Chaves Martins, suspeito de matar a namorada Gabriela, de 20 anos. Ele teve a prisão preventiva decretada e, neste momento, está aqui no interior da delegacia. Rafael Augustos, para a Tribuna do Povo. Olha só, o inquérito foi concluído, hein? Doutor Eliezer, na frente desse caso, parabéns, doutor Eliezer, por excelentíssimo trabalho realizado aí, tá?